Guilherme Grilo, vulgo CEO da Dunk Code, o cara tá querendo um desafio novo. Ele achou que a programação não tá movimentando muito a vida dele não e tal, já conquistou tudo que tem que conquistar. E o cara foi ousado, galera. Ele vai lutar simplesmente com o Popó. Chamou o Popó pra porrada, tá ligado, papai? E vamos acompanhar essa narração do canal Murilo Alves Bala, que mandou aqui. Depois a minha ventinha low cost, papai. É, para de mandar áudio, eu tô na Ucrânia, velho, as bombas. Um vídeo daqueles, ó. Popó aceita a luta com Guilherme Grilo, milionário de Balneário Camboriú aí, ó. Olha o comentário de Guilherme Grilo aí, ó. Ó, Popó aceitou esse contrato. Até o Peter Jordan mandou um comentário aí sobre os nerds aí, ó. Vou estar postando pra vocês também. E vou estar deixando aí alguns vídeos aí do Guilherme treinando pra vocês tirarem suas conclusões. Quem é o Guilherme Grilo no box aí que tá desafiando o nosso Acelino Popó de Freitas? Peter Jordan já deixou o comentário dele. Se liga no Guilherme Grilo, é a nada. Ele cansou de se vender curso, agora ele quer vender e distribuir porrada, mano. Olha o treino do cara, ó. Vai, fala mal de vendedor de curso aí que eu quero ver, porra. Analisa, tira as conclusões. Fala mal dele que eu quero ver. Deixa nos comentários. Olha. Ó, ó. Suspirou, hein? Ei, aí, sentiu. A última ele sentiu, hein? Boa, garoto. Vamos. Como é que treme? Isso aí. Se eu estiver vendo isso aí, sem fazer isso em casa, hein, pessoal? E tem bala house, cara? E esse drops aí? Já teve gente que se machucou feio com esse tipo de treino. Ele tá treinando chupando bala house, pô? Com um profissional do lado. Tá com drops aí de bala house ali, ó, marcando. Bora, ali. Gui, vamos. Vamos, isso, concentra, vamos. Não, rapaz, os caras vão estar metendo um shape pra Balneário do Camboriú, né? Não, rapaz, ele vai bater no popó, porra. Ei. Quatro. Oi? Nossa, se acertar naquele... Naquele... Qual carro? O foto que os carros da Volkswagen é tudo igual, né, cara? Sei lá. Sim. A BMW? Será que é uma BMW? Tô achando que é um Jetta. Sacanagem, seis. Cara. Sete. Oito. Uma Saveiro. Nove. Aí. Boa. Bom, pessoal, final de treino. Ih. Hoje a gente não filmou porque teve alguns ajustes pra minha próxima luta. Foram dois. É o Whindersson Nunes brasileiro, mano. É o Whindersson Nunes brasileiro. 2 horas já de treino ali, tô fazendo uma forcinha. Ajuste, agora é força, mas é foda isso aí. Aí, bora, volta. Ih, mais... ela tomou expor do personal, ó. Né? Tá aqui pra falar frase 3, motivacional, não, porra. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. E boa. Bolado, que é isso, papai? Fala mal do curso dele aí que eu quero ver. Fala mal, papai.